Segura, eu vou fazer a batida, você manda um rapzão, então, vai. Eu não sei fazer a rap. Ah, porra, Rigor. Meu nome é Gales, eu dei um bocado. Hello. Assim, se vocês não se importam, eu tô comendo. Tudo bem, só pegar talento aí. Essa comp aqui deve ser iradíssima também, velho. Nossa, é. Você só fica atrás dando BR, eu acho que nossa, agora mano. Eu vou com BR e com R do Dude, né? Eu até peguei BR bufado, hein, velho. Eu estou destemido. Mas eles têm Aiva, velho. Não que a Aiva seja forte. Caralho, eles pegaram. Não, mas não tem Pestilus. Não tem pressão pra mim, velho. Meu Fear brilha. Vai pegar o que explode? Sim, né? A Aiva é boa, cara. É, o pessoal que reclama muito. Só não tirar a Aiva agora. Não, ela só é situacional. Só isso. Não, a Aiva tá bom. Continua sendo toolkit. Puxei. Você consome aqui? Eu tô no patch. Tem gap no patch. Pode ficar. Puxa o meio. Vai aqui. Ele pulou o patch? Não. Pulou eu agora. Eu volto ele. Lá, acho que eu trolei no. A minha acho que foi boa. Nossa. Your team claimed yours. Mas não! Ah. Tu tem problema, né, velho? Round 1. A gracious winner does not win. Nossa, eu errei meu ult feião. Eu ainda me esqueço muito da range do ult, velho. Ai, me deu pouco, velho. Bug que dirige o bug. Eu achei que era o homem bugado. Puxei esse cara. Nossa, essa lança. Ele tem double, tem, né? Não vai voltar, né? Vou que acima dele, foda-se. Play. Ficou em mim, guys. Fica lá, o cara tá sem espaço pé. Tem cap nos dois. Orb, tem orb. Eu tirei. Tem gota. Nice. Tô surrando o Ruby aqui. Relaxa, pode ficar. Naquela, né? Eu tô live. Ele me deu um outplay violento agora. Sem nada, Ruby. Descape. Tá sem R ele. Aí, sem nada, Ruby. Pode pegar. Em orb. Meu Deus. Tem gap. Agora eu tô no rage aqui no tempo. Não, eu tô gravando. Saco, velho. Flash tá sem space. Tem space mega, só pegar ele. Verdade. Esse foi o primeiro pull dele. Vai, Maki. Sem flash. Me ajuda. Vem cá. Dá fear nele depois. Tô na merda. Não, não dá. Matei. Nossa. Talvez. Aquele penning que tu deu no Mega no começo, ele atrapalhou minha Javen. É, eu sei, foi muito engraçado. Three,
Tem cap no pack. Capa Omega. Foi nesse cara. Puxei esse cara. Tá tudo bem aqui. Quer dizer, esse parte tá morreu. Se quiser, regrita. Não, dá de boa, cara. E a orb? Pega ele aqui, pega ele aqui. Tá. Tem espaço, pé. Pega ele aqui, vou puxar. Estunar. Eu fiz 40 pontos. Eu tô me impressionando o quanto o Ruka tá ruim. Ele não tá tão ruim não, velho. Ele tá no mesmo negócio da Iva, mano. Ele é muito situacional, velho. O homem bugado. O pump lá que a gente fez contra o time do Riguri, ele até que ficou bom, velho. O que eu acho que torna é melhor. Exatamente. Então, mais ou menos, tipo, ele é mais. O Ruka é mais fácil de combar setup, velho. Por causa do puxão. É, o puxão dele é mais. Mais fácil, velho. É. Exatamente. Puxar esse cara aqui. Sem consumo aqui, eu vou. Tô no pé. Aí vai dar em mim. Vou dar fir nela, vou dar petri nela. Tá bom. Vou puxar mesmo. Tech tá sem espaço. Tech tá no caso fine, mano. Tech. Ah, fecha. Se usar de R, dá um grito. Tem ult, tem ult. Eu vou voltar no farm. Tem o Petrus. Não tem puxão. Nossa, Zé. Tá bem, Rei? O Gun tem nada. Nossa, o Hulk perdeu muita vida. Tem que pegar? Esse é good. Não. Fuck. Tu perdeu tanta vida aí, Rei. Eu fui rolado. Nossa! Muito colado. Chega no V3 aqui, highlight. Ó. Ah, quase. Se você tivesse mais 3 shields, eu acreditava. Round lost. Forever tormented. Caralho, nossa, o Rubio te surrou muito, velho. Caralho, olha o dano do Luka. Puxei. Não que seja melhor play, mas eu puxei. Eu tirei. Puxar ele. Em orb. Iva pulou uma. Boa. Puxar o Omega. Ah. Tá finado o Hulk. Relaxa, relaxa, relaxa. Iva pulou. Iva pulou. Vai ter orb. Da GR dá um grito. Puxar o peixe. Tá em mim aqui. Sem fecha. Aqui que ele fica de boa, Tex. Hã? Tá, vamos no peixe. Tô seguindo, tá. Ah, double play. Vem em mim. Aí vai na volta, aí vai na volta. Pega ela, pega ela, pega ela. Fica daqui, Kuka. Caralho, tá indo pra trás parede junto com o Shazam. Tô sorrando o Fama aqui. Tô bem, tô bem. Bom. Tô meio pau. Não, não dá mais pra fazer isso, né, cara? Your team claimed the orb. Ai. Festa sem festa. Tá dando muito ult por causa da mudança de range. Uhum.
Round one. And I'm just here for fun. Carai, que attack speed é esse? Gastou espaço aqui. Puxei. Puxei. Pera, eu tô sem nada. É, vai ter meio, guys. Eu vou puxar pra trás. Ou talvez não. Ah, sei lá, tá de boa. Cap, ninguém. Se a gente tá errando. Tem cap aqui no flash. Tem o ult, eu tenho o ult. Tá bom, Mega pulou. Raiva pulou um, Raiva pulou. Nossa, explode. Vem cá, vai, vem cá, vai. Tem orb, gente. É, eu não tinha como parar meu. Ele tem outro ult, o Ruby. Eu tenho um cap, peraí. Não, eu entreguei orb. Tem cap? Vou dar o drink cap que eu posso. Já passou. Segura, velho. Chega perto de mim pra mim gameplay. Vem. Orb, orb, orb. Vai ver, vamos. Your team claimed the orb. Ai, meu Deus, eu sou burro. E aí, velho, não troll não. Tá de boa. Tá sem flash? Tá. Vamos embora. Your team claimed the orb. Big play, big play, big play. Ha, trouxa. Death vortex approaching. Nice. Nossa, o Mega foi muito explodido, velho. Sim. GG. Famosa comp do BLC, né, cara? Tem essa comp aqui? Não, sem o Shifu. Ah, tá.